Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado, um bom dia a todo mundo aqui pelo Investir com Sim, São 8h53 da manhã do dia 8 de 11 de 2023. O vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição desse vídeo, sempre bom para entender como o canal funciona. Eu começo com um disclaimer, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto. Não é de qualquer forma, uma modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem positivo para o portfólio, um volume forte. É, várias evoluções de ativo, ainda vejo muito descasamento de um preço que case com a realidade, mas ainda assim numa direção mais positiva. Acontecimentos: a gente tem um foco bem grande é, em questões governamentais, está o relatório preliminar de diretrizes orçamentárias votado, tá, a gente tem short BEM no canal falando sobre, com meta fiscal zero, tá, o que dificulta a possibilidade de mudança é, na, nessa meta por hora. Tá? Uma vez que obriga a exposição maior do governo, o governo tem que fazer isso daí numa discussão lá com os parlamentares, se quiser agora alterar, aparentemente com um prazo até de 16. Tá? Não podendo mais ser feita por mensagem para modificar diretamente a proposta, que é um negócio que acaba sendo um delta mais escondidinho. É, então, assim, é, dificultam ainda mais a questão da tentativa de mudança de meta, que já vai ter um reflexo político e econômico bem negativo para o governo. Então, vejo muito alinhado com a mesma coisa que tem falado, tá? que tem falado, é a questão de. Diferença entre a vontade de fazer e a viabilidade política, tendo em vista as consequências. Ainda teremos um suspense, uma vez que o Rui Costa bypassou, né? foi por, pelas costas, ele ali, Rui Costa, pelas costas do ministro da Fazenda, para dizer que ainda pode mudar para o relator. Tá? Aparentemente o prazo é até dia 16 do 11, vamos ver o que acontece, mas acho que é um tiro no pé. Mas, assim, como dito no BEM, sempre existe a possibilidade, por mais que ínfima, de dar a louca. Tá? Eu não vejo o alinhamento para isso. O Lula agora mudando o tom e dizendo que vai garantir a estabilidade fiscal quando na frente de um monte de empresário, e o Lira falando que esforço da Câmara é para Haddad cumprir a meta fiscal. Isso vem de uma cacetada de outras afirmações de vários é, expoentes ali no, na política brasileira de ontem, que foi comentado também na abertura de mercado ontem, anteontem, uma galera. Tá? O meu racional segue o mesmo, agora com o Bema explicando isso no canal. tá Um vídeo no canal explicando, se não me engano o nome do vídeo é a bravata da meta fiscal, tá? foi postado ontem. O petróleo, com um recuo forte ontem, mas mais importante, vindo em constante arrefecimento, atingindo preços de julho, então não é a queda de 4% de ontem que chama a atenção, é a contínua redução paulatina de preço, tá? o que reforça o que eu venho falando no canal sobre a não sustentabilidade nos preços em níveis problemáticos. Por conseguinte, não afetando estruturalmente a inflação. Uma vez que eu preciso, para ter o efeito daquilo ali passando para a economia, eu preciso que ele tenha longo prazo de, de preço para cima. Para acabar afetando cadeia de produção e por aí vai. Tá? E aí a inflação justamente segue em arrefecimento, que para a gente é positivo, que deve continuar mantendo a queda de juros contínua. Falando em queda de juros, o Banco Central continua alinhado nas subsequentes quedas de juros em meio ponto percentual por hora e reforçou em ata, tá? na ata da reunião, a necessidade de, mudança, de manutenção da meta. Tá? Mais um empurrão ali na direção certa reforçado verbalmente pelo Campos Neto em fala também tá? aí abre aspas aqui mercado não espera déficit zero mas é importante perseguir meta fiscal fecha aspas tá short no canal e real no canal é, com o parágrafo todo da que foi escrito na ata tá e toda a discussão disso a gente está lançando short real direto tá real no Instagram do canal e short no YouTube aqui tá o Lira falando em possibilidade de fatiamento da reforma tributária dizendo que tem que tem que passar ainda esse ano Tá, que é o esforço dele e falando da vontade de fazer uma reforma administrativa também o que seria muito positivo esse ponto aí bem relevante se conseguir empurrar nessa direção e mostra o caráter ali do legislativo nesse momento seja por interesse próprio seja por bondade do coração isso não é relevante mas mostra o caráter cada vez mais ali do legislativo no sentido de controle de gasto controle do orçamento tá órgão de proteção do consumidor vinculado ao Ministério Público com ação administrativa contra o Banco Pan Tá, referente à cobrança de taxa indevida em produto específico, não vejo efeito relevante para alteração na tese. É algo que a gente vai acompanhar só para informação de vocês. Para caso apareça, tem um short no canal falando justamente isso. Para caso apareça, não, não bater um desespero nem nada, não vejo como nada relevante. A tá, Engie, falando que não vai fazer pausa em ritmo de aquisição de projetos, está abrindo espaço para crescimento continuamente agressivo. Vejo como positivo, análise assim que possível. Pague menos, querendo fechar. É, 20 lojas dessa farma que foi comprada da Ultrapar, tá? Nos próximos meses, em 6 meses de azul no Congonhas, no aeroporto de Congonhas, a gente tem um aumento de oferta e redução do preço no aeroporto, o que mostra o efeito positivo da azul e que deve ser mais um, mais um empurrãozinho aí na, no sentido de mostrar que a azul, de fato, é uma operação ali positiva para o ecossistema onde, onde opera. Tá? Resultados: a gente teve Eletrobras, BTG Pactual, Agrobrasil, Taurus, Curi, Direcional, Iguatemic já tem Rio and Shorts e está no portfólio. Valid, Movida, Totos, reddor de Dexco. É, acho que é Dexco. Dexco. É, Get Ninjas, Eternite, Armac, HBR, Realty, e Arezo e Aper. Aper é a operação de seguro, pequeno porte ali, tá? Ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento. <laughs> Esse cachorro é engraçado. Ativos que eu estou observando, ele, ele basicamente fala... Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem: Grupo Casas Bahia, Minerva, Neo Energia, Ambipar e Três que foi levantado aí pelo Ricardão, que de fato teve uma queda agressiva ontem e que não é um ativo que está no portfólio, dado a falta de caixa, o aperto de caixa nesse momento e outras opções ali que chamam a atenção, especialmente a questão de ver como o Grupo Casas Bahia vai evoluir para poder usar ou não usar caixa remanescente. É, para quem quiser de fato entrar ali na briga com um agro, quiser expor é, o portfólio mais agro, eu não vejo como problema. Então, 300 é um ativo que eu estou observando. Tendo resolvido uma crescente maior nos ativos do portfólio, liberando mais caixa, não, é, é, existe a possibilidade forte aí de entrar para o portfólio. É uma forma bem positiva ali de exposição ao agro. Tá? E a queda recente, agora, é, novamente reforço, levantada ali a bola pelo Ricardão, é, que segue ali no canal. É bem positiva, então não, não vejo como negativo. Se alguém quiser, ah, fica assim, pô, sei que não tá no portfólio, mas vou expandir a mais, acho que é bem interessante. Tá? A gente tem hoje o dia, o primeiro dia do, do Mad Max Day, do Mad Max Week, tá? Eu acho que são uns 10 resultados hoje. Então vamos lá antes que eu enlouqueça, tá? E dúvida? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, com sim Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre latindo dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera, o um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo. E bora aí que tem... Eu não sei se vai ter análise hoje, tá, galera? Porque vai ser bem corrido. Eu vou tentar fazer uma análise hoje. Mas pelo menos a prévia dos resultados de tudo que foi divulgado a gente vai ter no canal. E aí amanhã a gente deve ter, obviamente, a análise do Grupo Casbaia que divulga hoje. Amanhã tem teleconferência. Após a teleconferência, sempre necessário ouvir a teleconferência, a gente deve ter a análise no canal. E aí, é, nem, que, nem que eu fique até madrugada, mas amanhã a gente sai a análise do Grupo Casbaia, que eu sei o quão relevante é. Valeu, galera. Beijão!